Fala aí pessoal, tudo certo? Aqui é o Fizz, vamos lá para o 25º episódio do Rumo ao Estrelato com o Guedão aqui no PES 2018. O Everton é líder do campeonato com 20 pontos, na sequência ele vem uma porrada de time com 19. O Guedão tá indo muito bem no início da temporada e tem 5 gols marcados aqui na Premier. É o vice-artilheiro da competição. Tá atrás só do Vischer ali, que o Vischer tem 6 gols, um golzinho a mais que o nosso artilheiro Guedão do Everton. Para esse vídeo, pessoal, mais 3 jogos começando aqui contra o West Bromwich Albion. Vamos fazer os 3 jogos na sequência. Você já sabe, no final do episódio eu trago toda a atualização da classificação e também os números do Guedão. Aproveita, deixa aquele like, tenta bater 150 likes mais uma vez aqui. Me siga no Twitter e Facebook, os links estão na descrição desse vídeo. Vamos lá! Olá pessoal, mais um jogo aqui no Goodison Park, Everton West Bromwich. Vamos que vamos. Ih, já tocou ali pro Lookman. Passa ali com o Guedão mais uma vez, ele protege. Tocou no meio ali, tabelou. Vem chegando, olha a bola enfiada ali no meio. Tentou esticada de bola pro Miralas, acabou vindo o corte. Se apresenta ali o Guedão. Toca de primeira pro Miralas. Isso, recebeu ali o Guedão, já fez o giro. Partiu o Guedão, partiu o Guedão. Isso, Guedão, bate daí, Guedão, bateu! Meu Deus do céu, passou muito perto. Que jogada linda do Guedão, hein? Fez o giro ali, tirou de um, tirou de mais um, passou de outro e bateu, mas passou perto demais. Isso, Guedão, isso, Guedão. Opa! Eita, seu juiz! Tomou a pancada, vai ser cartão amarelo. Olha a pancada que o Guedão sofreu. Olha que isso, velho. Criminosa a entrada pra cima do Guedão. Levantamento na área, subiu o Guedão de cabeça. Facinho pro goleiro Mihal. Acabar o kill. Oh, ainda dá. Ah, acabou o jogo. Fim de papo. Goodson Park, Everton 0. West Bromwich também 0. Vamos que vamos pro segundo jogo. E aí, pessoal, esse empate já jogou a gente pra quarta colocação. Os 3 times estão atrás da gente e acabaram passando aí. 22 pontos pro Tottenham, pro Manchester e pro Arsenal. Vamos lá atrás deles agora de novo. Olá, pessoal. Nona rodada aqui da Premier League. Agora encaramos aqui o Sunderland fora de casa. 1-2, 1-2, 1-2, fechou no meio, fechou no meio. Olha o Guedão chegando, vai bater pro gol. Que defesa do goleiro. Grande, grande jogada do Guedão. Isso. Olha a bola lançada. Guedão pediu. Experimenta daí, Guedão, experimenta daí. Foi alta demais. Caiu ali, o juiz não deu a falta não. Cortou, cruzamento, perigoso. Dominou, batida pro gol, vai pra fora. Boa bola do Guedão. Já pediu ali, já solta na ponta. Isso, Guedão, boa bola. Olha o Bolasie. Quase fez um golaço. E aí ferrou. Aí ferrou. Aí ferrou. Bateu pra fora. Guedão já perde ali. Isso, dominou bem. Volta no Miralas, olha o cruzamento. Vem chegando ali, quase. Pickford. Grande defesa. Guedão escolou pro Bolasie. Manda pra frente, agora vai. Agora vai. Vamos. Ô louco, seu juiz. Toma uma pancada ali o Guedão. Guedão reclama, mas segue o jogo. Olha, o Morini tocou pra trás. Olha, pode ser a pancada. Tira daí. E fim de papo, galera. Mais um empate contra o Sunderland. Não foi nada bom o resultado, porque os caras vão começar a abrir. Vamos lá pro último jogo do episódio. E tá aí, pessoal. Depois de 10 rodadas, já caímos mais 3 pontos ali em relação aos líderes. Arsenal, Manchester United e Tottenham, todos eles com 25 pontos. E nós estamos ali na quarta colocação com 22 pontos. Vamos lá, mais um jogo. Quem sabe a gente consiga tirar essa diferença agora. Simbora, pessoal. 11ª rodada da Premier League. Encarando agora o Hull City, jogo fora de casa. Pode valer a liderança do campeonato. Quem que parte no meio? Boa bola. É só cruzar. É só cruzar. Vamos, Guedão. Vamos, Guedão. De cabeça a bola vai pra fora. Olha lá. Vem chegando o Russiri. Que jogadaça. E tá lá. Tá aberto o placar aqui, galera. Russiri.
O Mohamed, é o Mohamed, vai lá e faz o golzinho aí aos 28 minutos. Tá aberto o placar aqui pro Hussein. Tomaram a bola na saída ali, ó. Ó, de calcanhar, deixou na cara do gol. Esse técnico que acabou indo com a mão meio de alface ali e acabou tomando o gol. Ó, Roberto, vai vir bola na área, fez o corte, cruzou, tira feio, vamos lá. Vamos mirar lá. Partiu o Guedão, bola Z passando. Bom, boa bola. Vamos, Guedão. Fuzila, Guedão. Bateu forte, mas foi pra fora. Guedão aparece. Pediu ali, recebeu, tocou errado, mas recupera Guedão. Boa, Guedão. Isso, Guedão, já deixou o zagueiro ali. Lá vem Guedão, fechou no meio. A batida pro gol na trave. Vamos lá, vamos. Toca pra trás. Olha o Guedão, bateu. Puta que pariu, a bola não entrou, velho. Tá aí, o Guedão foi substituído. Não tem jogado bem nesses últimos 3 jogos. Vamos acompanhar aqui. Assim que o jogo terminar, eu volto com o resultado da nossa partida aqui. E tá aí, galera, infelizmente perdemos o jogo contra o Hussein. É, pessoal, não foi nada bom o episódio pro Guedão. O Guedão não foi pra rede nenhuma vez. Perdemos aí jogos importantes. E vamos ver como que fica a classificação depois desses 3 jogos aqui pra você da Premier League. É isso aí então, galera, depois de mais 3 rodadas aqui da Premier League, o Arsenal líder do campeonato com 28 pontos, seguido do Tottenham também com 28, Manchester United tem 25 pontos na terceira colocação e fechando o G4, o Manchester City com 22. Nós também estamos com 22 pontos, mas por critério de desempate estamos fora da zona de classificação da Champions League, que é o nosso grande objetivo. Infelizmente as coisas não foram tão boas para o nosso jogador nesse episódio, mas tenho certeza que no próximo ele se recupera, mete gol e traz o Everton de volta para a zona de classificação da Champions League. Se você quiser ver isso, não esqueça de se inscrever, deixa aquele like, importante demais. E tamo junto, pessoal. Até a próxima. Valeu, fui!